Tudo bem? Mano, tadinho do Chrono. Kratos, you sent me to my death? No, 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 calm yourself, Kratos. I knew you were up to the challenge. I truly needed the Omphalos stone, you'll see. Make it quick, old man. A weapon such as this can't be rushed. This will be worth the wait. A fine weapon like no other. Caralho, são garfos. Ó, and I promise. Meu Deus, socorro! Caralho, ixi Maria. Nossa, isso nem tá quente, né? Não, são gatos. Ixi, meu Deus. Ai. Ai, tadinho, mano. Ele chorou. Pandora. Please. Pandora, forgive me. Ah. Chicote de Nêmesis. Salva aí, né? Salva aí. Agora eu peguei... Agora eu peguei... Mano, eu perdi minha magia inteira. Foi, gente? Me dá aí, magia. Nossa, aqui é rápido, meu Deus. Eu também queria esmagar o Kratos. Ah. Burro. Ou não, né? Talvez ele queria morrer já. Ah, tá. Agora... The Nemesis Whip is yours, Kratos. Those who stand in your way will feel its electric sting. Ah, agora sim. Nossa, fiquei com medo, porque eu tô pensando que eu ia perder magia. Duzentos e dezessete golpes. Os jardins superiores. Ah. Olha só. Olha só. Olha lá. Olha só.
cara, só falta... Porra! Só falta uma górgona, velho. Uma górgona. Aqui tem, aqui tem. É esse mesmo. Esses dois aí tem. Os dois são górgonas. Calma aí. Isso me leva. Ih, é um bagulho aqui. Consigo voar daqui até lá? Claro que não. Obviamente eu não iria conseguir. Tá, mas eu preciso levantar isso aqui, né? Eu só taco e levanto. Aqui, ó. Deixa que me leva. Tem. Aí fudeu meu cu. Ah, é aqui que tá. Tá, calma. Volta aí. Eu tenho que ser rápido, eu tenho que ser veloz. Tem que virar o Marquinhos. Não! Tô dando errado, calma. Aí, daí eu viro, viu? Nossa, que lindo. Quase caí. Boa, nice. Porra, então... Os dois ali é um chifre e um... Não. Nada, eu não consigo. Quê? Ah, boa. Anyways. Depenando. Boa. Posso virar pra cá? Vai lá em cima, vou na escola, tem barulho lá. Ah, eu sei, mas... Tá foda. Ah,
só baú de orbe, eu não... É só baú de orbe ali, velho. Se for, eu nem vou pegar, mano. Eu esqueci como sobe. Ah, não, é aqui que sobe, né? Ah não, tem mais um baú ali. Fogo, né? Mano, eu peguei tudo, menos a porra da Górgona. Ah não. Só falta esses dois. Mano, como pode um peixe vivo fora da água gelada? Calma. Ah, dá pra upar de novo. Mano, tá saindo o som do alto-falante? Velho, não é possível. Esse jogo odeia que os espíritos tenham vida. Olha a menina aqui. You. I told him to kill you. I told him the day you were born to kill you. But he would not have it. My stupid husband took pity. And now look what you have wrought. Look at this. Look at it. They're dying because of you. Everything is dying because of you. The sun is gone. The ocean swallowed the land. Disease infects what remains. I am doing all I can to keep them alive. But you, your ruthless murdering of the gods has caused all of this. You think this garden is not protected? Your brute strength may have bested Hercules. But your simple mind will never find a way out. I look forward to watching you die here, as an old man.
Aoi. Salvar então, né? Nossa, o último save foi longe. Dessa vez, o último save tá bem longe. Cálice já era. A gente, calma aí, porra. Meu Deus. O próximo up da... Esse aqui. Opa. Caralho, eu matei. Foi mal, não era pra ser em você, não. Qual que é o próximo up das garras? Não, na verdade, eu consigo. Ah, aqui, o punho. Consigo. Opa, eu tô usando pra caralho já. 5.000. Funciona, só esse daqui. Sai! Ah, é aqui que tem um filho das putas. Nossa, eu odeio tanto esses bichos, mano. Já começou a puta. Olha lá! Mano, olha esse bicho! Cara! Velho, what the fuck, velho! Mano, olha isso! Não consigo fazer nada, cara! Vou morrer. Morri. Vamos. Cara, que ridículo. Esses bichos são muito ridículos, velho. Completamente sem sentido. E ainda são dois arrombados juntos, mano. Vê se pode um bagulho desse.
esse bicho morre, não. Tá na hora já, né? Aleluias. Nossa senhora, velho. Vai da frente. Como é que dá... Opa, esse aqui vai. Mais de 8 mil. Nossa, né? Não devia nem pensar, velho. Há escritos adornando o chão. Deixa que você para de pé. Eu tenho essa pedra aí. Deixa que estão fechados, que o efeito passou. Ah, tá. Gorgona? Assim não, né, menino? Assim. Challenge us. You think you can just walk away? We aren't finished. What have you done? What have you done to me? You coward! You destroy all you touch! Good luck with that little whore you call Pandora.
Caraca, meu cara é um completo deus da guerra mesmo, né? Destruidor de tudo. Meu Deus. Meu Deus. Destruiu o mundo inteiro. Consigo trazer aquilo pra cá? Tem que trazer, né? E aí, Meme? Não, assim não. Mas aí a água precisa ser tacado. Ou não, eu posso trazer a mina pra cá, né? Não. Sim, sim, sim. Entendi, já entendi. Aí eu levo isso aqui pra cá. É isso aí. Como sei nada. É pra ficar. Aquilo ali é pra ficar ali, né? Ai. Eu não fiz nenhuma minha animação, achei que tinha feito merda. S. Boa, eu sou muito inteligente. Ou talvez só sejam recordações, porque eu já joguei esse jogo mais duas vezes. Se fuder, Kratos. Pega aí, cuzona. Nossa senhora, calma aí, calma. Aí eu vou pegar todo mundo. Calma, tem uma menina aqui. Velho, é a menina ali atrás. Ah, elas estão ressuscitando. Acho que ela vai matar todo mundo. Enfim, né? Deixa eu pegar esse aqui antes. Vou indo aqui. Vai lá, bro. E aí, Leandro? Vai lá, soldado. Beijão. Obrigado por aparecer. Como você tá, Leandro? Tudo bem? Espero que você tenha se divertido. Muito obrigado pelo seu gostei e pela sua inscrição. Até o próximo vídeo. E é isso. Tchau.